Olá, boa tarde. Estamos de volta com mais uma edição do Governo Agora. Os repatriados da China e os envolvidos na missão Regresso fizeram exames para o novo coronavírus e todos deram negativo. E o Brasil continua sem registro da doença. Até agora, oito casos suspeitos estão sendo monitorados. Daqui a pouco, o Ministério da Saúde divulga mais uma atualização do novo coronavírus. Os repatriados e a equipe que faz parte da missão já estão no quarto dia de quarentena. Já está liberado o saque do Bolsa Família de fevereiro. Pelas redes sociais, o presidente Jair Bolsonaro disse que o programa atende mais de 13 milhões de famílias que podem sacar o benefício a partir desta quarta-feira. De acordo com o presidente, o governo federal vai disponibilizar para a população mais vulnerável do país 2 bilhões e meio de reais. E hoje, durante um encontro com a Frente Parlamentar da Agropecuária, o presidente Jair Bolsonaro explicou que o projeto que permite a exploração econômica em terras demarcadas pretende reduzir conflitos no campo e dar aos indígenas os mesmos direitos que têm os fazendeiros. O que nós queremos, se os senhores concordarem, obviamente, é que o índio passe a ter o mesmo direito de um fazendeiro: plantar, arrendar, garimpar. Usar sua terra para fazer uma PCH ou uma hidrelétrica, fazer fazenda de painéis fotovoltaicos, ou seja. E ele se integre realmente à sociedade. Acredito que agindo dessa maneira, nós ajudaremos em muito a diminuir em especial o conflito. O conflito no campo. O ministro Sérgio Moro participa de um debate na Câmara sobre a prisão após condenação em segunda instância. O projeto de emenda à Constituição deve ser votado até o fim de março. Não basta garantir as pessoas que demandem no Judiciário, mas é preciso garantir também um resultado efetivo. Isso significa que um processo que dura décadas, um processo que dura anos, é um processo, muitas vezes, que não traz justiça nenhuma e gera um círculo vicioso de procrastinação da justiça. A prisão após o julgamento. Fere a presunção de inocência? Bem, aqui já houve um julgamento, não é uma prisão anterior ao julgamento. Aqui já houve uma análise de provas. Isso nos permite concluir que a alteração da nossa legislação, na minha opinião, por lei ordinária, ou, como é o caso aqui, por proposta de emenda constitucional, ambas propostas não ferem a cláusulas pétreas da Constituição que dizem respeito à presunção de inocência. Nós ficamos por aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá. Tchau.